loucura. Bora ver então a Chardonnay que vai peitar o Fitinho aqui, ó. Aqui a frente, olha o cara aí, ó, disposição. É assim que gosta, galera. Ah não, galera, falei besteira. Ele é 3 falantes também, não é 2 falantes. Vambora. Mesmo faz parte, eu realmente não gosto muito, tá? Pra olha pra poder
vou rir, tá pra caralho, eu vou rir, tá pra caralho.